Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Aqui travês, galerinha. Dessa vez eu vou falar um negócio pra vocês. Parece que nós zeramos a vida, tá louco? Vou falar a verdade. Realização de um sonho, a gente conseguiu, galera, comprar nossa casa própria. Que top, galera. Eu tô sem acreditar até agora. Então, esse vídeo aqui é pra apresentar a casa pra vocês. Vamos lá pra dentro, né? E aí, gente, a gente vai abrindo aqui. Primeiramente, eu vou mostrar a fachada da casa pra vocês aqui, ó. O tanque é top. Bora lá pra dentro que a gente vai ver mais por aqui. Olha, gente, que fachadinha top. Gostei pra caramba. Janelona grande. Bora aqui, gente. Nossa sala. Ó, tá. Repara naquela bagunça ali não, que você sabe, né? Vida de youtuber. Gente, maior isso aqui. Amor, o que você tá achando dessa casa, hein? Galera, realização de um sonho, não tá nem acreditando, pra falar a verdade. É que a gente sempre quis ter uma pia dessa aqui, ó. E aqui já vai ter o espaço pra colocar o fogão, cooktop. Deixa eu pedir um negócio pra vocês. Desde já, gente, já se inscreve no canal aí. Ajuda a gente a ver o vídeo até o final, porque vai nos ajudar bastante. Deixa o like aí. Não posso falar pra vocês ver pra ajudar a gente como se diz, pagar a casa, porque nosso canal não é monetizado ainda, galera. Mas para isso estou pedindo a ajuda de vocês. Assiste o vídeo aí até o final, se inscreve, deixa bastante like aí. Aí você já ajuda a gente demais. Aqui é um dos quartos. Banheiro. Tem um banheiro. Próximo é o banheiro. Olha só, gente, que top. A paredezinha mudada ali no fundo, totalmente diferente. Tem mais outro quarto aqui. Nossa, ó, um quarto também. Topzão, não é tão pequeno. Olha, ali é a Regiane. E o último quarto, que é o quarto com suíte. É, meu povo, suítezinha. Não é tão pequeno igual diz. Olha só. As lâmpadas aqui é todo painelzinho de LED. Top. Tem que estar no banheiro. Banheirinho é aqui. É mais do que o outro, mas tá top também. É, por ser suíte, divide ali a área de serviço, meu povo. Agora eu vou mostrar pra vocês lá. Olha aí. Que top. Olha, gente, a parte que nós mulheres mais usamos. Meu pai amado, área de serviço. Eita. Bem escondidinho, só uma vez na semana. Vou usar esse. Aí tem um tanque, tem
pode colocar a máquina, bem arrumadinho, bem top, né, gente? Aí que top. Corredorzão aqui, fica bom porque tem uma parede gigantesca aqui e não deixa pegar tanta chuva aqui ou sol, né? Gente, nós construímos, nós pegamos a casa já no ponta fria pra cima, quando já tava no ponta fria, você já tava erguida, já tava plantado tudo. É, na soma, a gente conseguiu levantar, depois a gente conseguiu e tal. E nós achamos uma casa deles muito top, tipo assim, lá tem umas plantas assim, super econômicas, tem um jardimzinho que pra onde a água vai embora, tem que ter um lugar pra água ir embora. É questão de registro, igual a pia que tem um registro, a área de serviço tem um registro, cada banheiro tem um registro. Então, assim, se caso não der problema, você pode fechar e utilizar o outro. É muito top, eu tenho até risco. O quadradinho do centro de distribuição de energia. No corredor aqui, ó, facinho. Não tem que correr lá fora para desligar alguma coisa. Dentro de casa, né, você pode estar desligando e organizar o que tiver que organizar. É muito top, muito organizadinho. É, gente, a gente conseguiu o estudo com a construtora Soma, que é o que tem como proprietário Caio César. Galera, ele fez um preço top pra gente. Nossa, a gente achou que não ia conseguir. Realmente, a gente falou assim, não, vamos deixar isso aí porque a gente não vai conseguir, é muito caro e tal. E a gente conversou, sentou, conversou certinho, ele passou confiança pra gente e a gente fez as contas tudo certinho e acabou que, olha aqui, tá aqui hoje, graças a Deus, sonho realizado. Daqui uns dias, vocês vão ver vídeos só aqui nessa casa. A gente vai estar mudando pra cá e, galera, vai ser top demais. Eu quero fazer bastante vídeo agora dentro de casa e tal. Então, vocês continuam acompanhando. E, graças a Deus, esse foi a realização do nosso sonho. Graças a Deus, aconteceu. Estamos aqui dentro hoje. E é isso aí, gente. Só tenho a agradecer primeiramente a Deus e a todo mundo que está me ajudando aí, galera. Ajudando a gente, porque tem muita gente por trás disso aí. Se eu fosse falar nome aqui, seria bastante, viu? Mas eu quero agradecer a cada um de vocês e agradecer a Deus também. Gratidão, né, por essa casa topzera igual é. Vocês, não é fácil, não foi fácil, não está sendo fácil. Porque, tipo assim, é ansiedade, você fica preocupado. Tanta coisa que tem que fazer, gastar. A gente deixa sair, deixa de fazer alguma coisinha, comprar alguma coisa que você quer, vontade de comer uma coisa diferente e tal, você tem que privar disso para poder investir na casa, lá, né? Quer trocar as coisas, tem documento, tem que pagar, então é muita coisinha, sabe? Que a gente tem que organizar. Então você não pode se manjar, tem que calma, organizar. Quando tudo organizar, nós vamos pra cá, vai tudo tranquilo, aí sim, nós vamos voltar a vida mais tranquila, igual poder gastar, comprar um pizza no dia e tal. O que eu falo, não desiste, não desanima, não é fácil, mas vale a pena. Quem diria que nós ia estar conseguindo estar tá morando, conseguir um carro desse jeito? Nossa, nunca, nunca. Então, como diz, é Deus mesmo, é Deus na frente, orando e confiando. Se Deus quiser, a hora certa vem, você consegue essas coisas e realizar seus sonhos. Gente, não desista. Segue em frente em seus sonhos aí que é sucesso. Põe Deus na frente e vai dar tudo certo. Assim, como deu certo pra gente, pra casa aqui. Não desista, galera, de verdade. Desde já, gente, agradecer vocês por ter visto o vídeo até aqui. Vocês continuam nos acompanhando, ajudando, compartilha o vídeo, dá like, se inscreve, ajuda nós a crescer esse canal. E é isso aí, gente. Vamos embora, vamos deixando esse vídeo por aqui. Valeu! Falou, galera!